sou Liz de Carvalho. Eu sou Paula Valente. Eu toco piano. Eu toco saxofone e flauta. E a gente pensou inicialmente juntas nesse projeto, não é? Hoje a gente sente que é de todas, né? Mas... E acabamos de estrear. Jasmine's Big Band, acabamos de estrear aqui no Festival Sesc. No Sesc Pompeia, Festival Jazz na Fábrica. E a gente está muito contente, o show foi muito legal. A receptividade foi super incrível, né? Tinha bastante gente. O público estava bastante emocionado, eu achei. Muito atento. E para nós foi uma experiência bem emocionante também, porque pela primeira vez a gente viu como a gente vai funcionar em palco, como o nosso som vai funcionar no palco. Então, foi uma... Eu digo, foi uma aventura, mas uma aventura vitoriosa, assim, né? Que a gente chegou no final inteira e feliz. O projeto a gente começou no ano passado, né? Então a gente está sempre nos ensaios da primeira vez no palco, é uma coisa, uma experiência bem diferente. E é uma banda, eu acho que é um projeto que a gente tem muito carinho por ele, porque é uma banda só de mulheres, uma banda com pessoas de 19 a 60 e tantos, quer dizer, vamos chegar. É muita diferença, assim, tem muitas gerações, tem pessoas do popular, tem pessoas do erudito, então é muito interessante essa coisa. É, bastante. Um projeto musical diferente também, por conta da formação da banda, né? Que propicia timbres diferentes e instiga os arranjadores também, né? Por conta desse timbre. As madeiras, um projeto diferente, eu até falei no meio do show, né? Também no sentido antropológico, porque é uma banda de mulheres, né? É para abrir ou mudar o olhar sobre a produção musical da mulher, né? Eu acho assim, uma das coisas que a gente tem como foco, né, é aumentar a visibilidade, né? A visibilidade da mulher na música. E para a gente conseguir que seja a partir daí as coisas comecem a ser mais justas, vamos dizer assim, com as mulheres. Então é um caminho, na verdade, é abrir um caminho, né? A banda, acho que abre um caminho para as mulheres se expressarem mais e a partir daí serem, é claro, vistas e as pessoas começarem a entender que música é uma arte, a arte não tem gênero, né? Todo mundo pode tocar sem preconceitos nenhum.